E aí pessoal, aqui é o Gamer Boss, bem-vindos a um dos meus vídeos. Oh meu, enganaste no grupo, na cena. Oh, ah não, somos da mesma team. Ok pessoal, estamos aqui para Cersei Destroy. E estamos aqui no... Ei, o que é que se passa? Uou, já morri. Eu não tive vidas infinitas. Estamos a jogar de sniper. Uma arma muito complicada. Só os bons é que conseguem estar disto. Parece ser bem fácil. Oh, tu tens de plantar a bomba. Para dar menos, é esse o objetivo. Dois tiros, vá. Eu pude de outra maneira. Tipo, tu morres e fica vivo. Tens vidas infinitas. Facada, tu podes usar facada se tiveres. Agora, armas normais não, é só mesmo sniper e faca. Cuidado, vem um gajo, vai. E de trás e de frente. Já devem ter feito. Pessoal, isto é bots, mas sniper é muito complicado. Foi quando me mataram, ó. Olha a dificuldade, um atrás e um à frente. O que é que queriam que eu fizesse? Eu matava o da frente. É né? Também eu estava a matar o da frente. Eu matava o de trás. Tu vais à B, vá. Ok. Está aqui a gajo na B. Estão aqui a gajo na B. Ok, calma. Não sei se foi para o F. Pessoal, eles não estão de sniper. É a parte mais difícil. Bem boa que vai para o difícil. Enemy bomb planted at B. Mataram. Rápido. Só tens 30 segundos. E mataram. Eu matei dois, mas o outro matou-me. Estava ao lado. Vai, vai, vai. Estava ali um gajo, mas não dá. Eu pus vidas infinitas no para o bot. Não ganhei. Pessoal, isto é bué difícil. Como é que perdemos duas vezes contra bots? Para já, não podemos deixar plantar. Eu pensei que a última kill era minha. Quem matou foi? Não, eles ganharam a onda. Eu prefiro ir de faca do que sniper meu. Oh, eu vou para A. Vai, bora, bora, anda. Eu tenho aqui. Eu tenho um treinador, apanha deles. Planting tabaco. Não pode, é snipers. Onde que tem facas? Já. Yeah. Olha o gajo. Não! Não morre, por favor. Não morri, não te preocupes. É não! É, meteram-me que eu ficasse com a visão preta, não consegui ver nada. Rápido, rápido. 4, 3, 2. Ganhamos! Ganhamos! Como é que os gajos fizeram? Em um segundo! Não sei. Eu deixei-os lá em 4 segundos. Deixei-os lá, faltavam 4 segundos. Não sei. São 6 rondas. Eu vou de faca. Ao ponto, não faz ar. Matam-me do lado, como? Como é que os gajos mataram-me assim? Pessoal, é difícil, bem fácil porque é contra bots, é sniper, ó. Só os peritos é canho. Não, é difícil. Olha o gajo, está ali, vai, vai, vai. Mata sempre o que tem a bomba. Já mataste? Já. Morri. Eu vi, Julius. Não.
O gajo vai fazer, vai, vai, vai. Anda por lado. Não, meu, só tem que ser, João, vai. Boa, João, meu. O buraco foi quente. Já perdemos. Vai, eu protejo. Vai lá, não é que está a lugar. Protege-me. Eu sei, eu protejo-te. Vai, vai. Ganhamos. Conseguimos, pessoal. Estou bem contente. Eu e o Vi já está pintando bem contentes. Oh, último tiro. Olha a dificuldade. Já não vou visto uma dificuldade grande. Isto tem dificuldade. Tarde. We have the bomb. Difícil. Já foi difícil. Eu vou apanhar a bomba. Meu, vai apanhar a bomba e vai abrir. Rápido, só tem 3 minutos. Não mate, meu, nós temos que estar juntos. Rápido, só tem 3 minutos, bora, temos que ir a abrir, temos que ir a abrir. Protege-me. Apanhei a bomba. Protege-me. Pronto, tá bom? Tens a bomba, João, sai daí. Sai daí, João, tens a bomba. Vai para a B. Oh, estou indo para a B. Estou na B. Vai, planta. Não, estou-me a disparar, protege-me. Boa. Plantaste? Eu estou aí para aí. Plantei. Está aqui um gajo. Estás... Ah, pensei que estavas morto. Isto é difícil. Cuidado, calma. Aguenta pouco. Morri. Estão a defusar a bomba. Morreu. Não. Quantas rondas não é que são? São 7. Olha aí. Olha aí. Bot está bem difícil, pessoal. Desculpa, nós estamos a perder por bot. Eles já fazem a bomba bem rápido. Olha, agora está a chover. Oh, pessoal, está a chover. Vou por aqui, pelas paredes. Eu vou para a vida. Tu vais para a vida, eu vou para a vida. Estão aqui dois, meu. Estão todos na A. Ok, eu estou a ir para A. Eu estou a ir. Não morri. Agora vai plantar, plantou. Mata aquele. Estou a ir aí. Vai, ó, eu vou. Matei todos. Espera, não matei não. Não sei se foi uma flashback ou coisa. Vai. Estou a fazer defusing. Só ganhamos. Fui o herói. Boa. Também do outro. Fui eu. Só olha a última kill. Foi minha. Ó. Oh. Pumbas. Nope. Pumbas. Acho que já apontava a pena mesmo quando ele morre. Eu matei aqueles todos sozinho de sniper. Que dificuldade. Eu matei dois. Vai lá, vi. E vou pôr uma mina. Olha o que eu estou por dizer. Vai. Não é para aí, é para aqui. Estou a plantar. Vai. Não está dada a proteger. Já está. Morri. Matei um gajo. Vai. Aqui. Estou a tentar matar, meu. Não dá, meu. Sabe porquê? Tipo, há sempre um bot aqui, meu.
We're losing this fight. Let's regear for the next round. Quantas rondas é que faltam? Falta uma para eles e duas para nós. Pessoal, mas olha aí. E casaco tu tiveste, mesmo por trás. Se não ia lá matar um gajo. Não, agora protege já. Protege bem. Eu vou a ver. Vou estar ali a apontar que eu sou um gajo ainda. Estão aqui todos na B. Oh, eu vou tocar aqui. Não consigo ver nada. O gajo me fez um... Não, morri! Só o pelo a botar assim, a tornar assim. Mas é o pelo, estou cheio de pelo na boca. Ainda bem que não é de canais, fixe só. Faz tudo. Não consigo, eu estou aqui, morri! Gata! Boa! Eu morri, mas não foi mal. Temos que aguentar mais. Boa, VJP. Muito bom. Na tier da Knife. Da Knife? Da Knife on the fight. Eu sei, da Sniper. Search and destroy. Vale, vamos lá, que os gajos estão a ir a abrir. Vamos lá? Tá bom. Sim. Vai fazer, vai fazer, vai fazer. Matei um. Bora. Vai. Estou a fazer. Protege-me. The bomb has been planted. Eu vou dizer isto lá, desde o quê? Mataram-me. Crias. Não estou vivo, anda. Anda, anda rápido. Ai, morri com uma bomba. Vamos fazer defuse, perdemos. Não te preocupes. Ai, ai. Ganhamos! Ai pessoal, como é que ganhamos isto? Eu nem sei. Foi por causa da minha, olha lá o que é que eu fiz. Boa, Victor! Vamos ao sol, como é que eu vou aqui? Vai, temos que empatar agora. Não, vamos. Vamos à outra. Vai, tu vais a abrir a voar. Sai disso. Dá para aqui. Sim. É para ir para aí, Vitor. É. Ok, estou a ir. Vou só pôr aqui uma mina, se eles tipo trocarem. Anda rápido, estão dois rápido. Estou a ir, estou a ir. Tenho já o L1 e o R1. Cheguei. Matei todos. Vou ficar sem munição. Mataram-me! Um gajo de caçadeira. Vai. Vou falar uma coisa. Ajuda-me rápido, vai isso. 10 minutos. Olha o gajo. Mataram-me. Não te preocupes, eu pus lá uma mira, aquela porcaria vai explodir. Vai logo. Enganei-me na cena, eu pensava que era a mira. Matei o gajo, bomba. Matei. Não vejo nada. Matei. Oh, vá lá, estou a usar comigo. Está a faltar matar mais um. Matei-me. Puseram uma mina aqui. Mataram-me.
Vai, só um minuto. Morri! Obrigado, Peter. Mataste outro? Matei dois. Bom, mataste dois, né? Tá ali outro. Matou-me. Não, não, não. Matei. Matei. Calma! Deixa que eu vou sentir. Vou carregar. 1 minuto e 15. Está ali outro. Está lá um gajo. Mata o gajo, mata o gajo. Matei. Matei outro. Não, não vejo nada. Já vejo. Está a colocar a bomba. Cai pelo cu. Não consigo ver. Não. Estou a plantar. Matei. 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 30 segundos. Olha, galera, quero os pontos aqui. 30. 29. Mataram-me. Mataram-me ou não? Mato o gajo. Matei o gajo da bomba. Mata o outro. Mataste? Matei. Espera, está ali. Matei. Não. Pega ali no botão. Ali, olha, para arrumar as coisas. Cuidado, tem uma mina. Ganhamos! Esta ronda. Ok. Só falta. Agora é a ronda decisiva. É a ronda decisiva. Se nós conseguimos aguentar bem, bem assim, temos que conseguir aguentar com a bomba já plantada. Apenas tu ou eu? Só faltam duas rondas. Eu. Anda. Vai, eu protejo, vai. Ah, sou eu que tinha bomba. É só 20 segundos. Tem aqui um. Cuidado aí. Ajuda-me. Matei. Vai, olha, estão com dois aí. Não te preocupes. Não. Mata o gajo que tem a bomba. Ai, o quê? Eu chamei sim. Aquilo. Como é que aquilo afetou, mas não foi tchau. Diz lá aí um tchau que já está bom. Pessoal, perdemos. Não sei como, ó. Chamei aqueles aviões para fazer aquilo tudo. Olha o final, olha o grande final. Ah, não apareceu. Bem, pessoal, vamos acabar aqui o vídeo. Sou o Gamer Watch. Vemos para a próxima. Adeus!